momento, os ladrões que roubaram a Freezer, levamos ela para devolver, ó. Olha ali, ó. É mole? Aí pegamos esses infelizes aqui, ó. Roubando. Se quebrar a Freezer, lascou-se, viu? Eu vou botar até a viatura aqui para vocês desviarem o caminho e não bater, não arranhar a viatura. Viu? Bora. Eu quero que vocês segurem a frise, dê seu jeito de levar. Porque vocês não souberam tirar de lá, roubar. Então bora aprender a levar e devolver. Não foi aqui não, foi ali, ó. Olha, se um segurar de um lado, outro do outro assim, ó, ainda tô ensinando. O quê? Não, dá pra levar. Dá pra levar. Você não queira dar uma de doido não, viu? Não queira dar uma de louco não, viu? Eu tô lhe avisando. Ajude, é o outro, que o outro tá se matando sozinho aí que eu tô vendo. Peraí. Viu? Peraí, pô. Olha, se quebrar a frise, lascou-se. Porque eu quero ela inteira do jeito que vocês roubaram. Eu quero ela inteira do jeito que vocês roubaram. Ó, tá quebrando o pé da frise. Eu vou, olha. Eu vou ter que dar uma massagem em vocês para vocês ficarem mais fortezinhos, cara. Vocês ainda vão roubar mais ainda? Como é teu nome? Hein? Chanderson. Quem te chamou tu para roubar foi ele, não foi? Aí no momento tu se fudeu. Como é teu nome, Zé? Jackson. Jackson, teu vulgo. Tu tem um vulgozinho que eu sei. Bebezão. Bebezão, é. Bebezão. Lá da Aranha, não é tu? Vou pegar, quando sei. São Paulo. Olha, se lascou-se, velho. Logo no meu dia tu fosse roubar, olha. Aí eu acho engraçado que tu pra roubar tu tem as duas mãos boas. Né? Faça assim, ó, eu vou lhe ensinar. Ainda vou ser bonzinho. Tu vem pro lado de cá, tu pega essa tua mão, bota ali, ó. Vocês dois, ó. Botando a mão aqui embaixo ali, ó. Isso. Aí o que é que vocês fazem? Suspende, tu bota essa outra mão aqui, ó, segurando aqui, ó, ó. Não quero saber como é que tá a sua mão, não. Desde onde aí, segura aqui, vai, isso. E suspende ela. Porque senão eu vou botar ela na cabeça de vocês, pra vocês levarem. Dá um jeito aí. Isso, ó, o cara lá é forte, né? Classificados, tribuna, tá em todo lugar.